Olá pessoal, estou aqui no Museu da Sulanca, que fica ao lado do setor administrativo, no centro de eventos. E venho informar a vocês que o museu está reaberto novamente para visita, atendendo à liberação do governo do estado de Pernambuco e respeitando os protocolos vigentes gerais contra a Covid-19, tanto no geral quanto específico para museus. A gente aqui no museu tem várias peças, máquinas antigas, acervo documentário, fotografias, histórias e depoimentos de personalidades de Santa Cruz do Capibaribe referente à evolução da Feira da Sulanca, de como começou até os dias de hoje para se transformar no maior polo de confecção da América Latina. Nós, do Moda Center Santa Cruz, estamos juntos no combate à Covid-19. No Museu da Sulanca, a gente vai disponibilizar álcool gel na entrada e a entrada só será permitida com máscara, é de uso obrigatório, respeitando os protocolos vigentes do estado de Pernambuco. Para a visita do museu, será limitada a entrada de pessoas, de 5 em 5 pessoas, tanto para visita comum quanto de empresas e escolas, quando forem reabertas. Nós estamos funcionando de segunda a quarta, de 9 horas da manhã até meio-dia e de 2 horas da tarde até 5 horas da tarde. Para empresas, escolas, faculdades e outras instituições que demandem de mais pessoas ao visitar de uma vez só, será necessário um agendamento para que todo o espaço seja organizado para que a experiência seja satisfatória. O agendamento será feito através do telefone 3759.000, tanto quanto o e-mail do Museu da Sulanca. O e-mail é museu@modacentrosantacruz.com.br. Nós aguardamos de forma ansiosa a sua visita para que possamos ter essa experiência incrível ao embarcar no passado e conhecer a história da Sulanca aqui no Moda Center Santa Cruz.